Termina o julgamento dos acusados pela morte da juíza Patrícia Cioli. Os últimos dois policiais militares foram julgados ontem. Ao todo, 11 PMs foram julgados e condenados. Somadas, as penas podem chegar a 180 anos de prisão. Sami dos Santos Quintanilha e Handerson Lentz Henrique da Silva foram os últimos a comparecer ao Tribunal do Júri em Niterói. Henderson, que revelou o endereço da juíza, teve a pena mais leve, quatro anos e meio. Sammy vai cumprir 25 anos em regime fechado. A juíza Patrícia Scioli foi morta em agosto de 2011, com 21 tiros na porta do condomínio onde morava. Ela atuou em julgamentos que terminaram com a condenação de mais de 60 policiais ligados a milícias e a grupos de extermínio no Rio de Janeiro, e por isso estava marcada para morrer.